Saudações pessoal, eu sou André Moraes, ator, diretor, músico, artista paraibano e estou aqui para parabenizar a TV Câmara pelos seus 20 anos de trajetória. Eu sou um artista que faz parte dessa história também. Nesses 20 anos eu estive ali divulgando meu trabalho no cinema, no teatro e na música. E acabei de gravar ainda há pouco o programa Nossa Gente com o mestre querido Fuba. Então, continue acompanhando a trajetória linda da TV Câmara, 20 anos ainda mais por vir. Beijo grande!